What's up guys, I restarted this Kia Soul. I'm gonna do his front. I don't know if you guys can see the line here, it's too close. The fender is not good. It's a big damage here. I don't know if you guys can see. It's a big gap here. On this side you guys can see it's better. The line is better. I'm gonna use that one, this one for I can make the same with the other side. And that's the new parts, the new radiator support, new fender, new headlight and brackets. I think it's a new bumper, I don't know, I will check right now. Bem pessoal, vou arrumar esse Kia Soul agora. Vou começar a arrumar ele aqui. Eu tenho o paralama novo, a parte o suporte do radiador, nova lanterna e os breaks seguram o paralama com bumper. Tá aí, a linha dele não tá boa, tá muito perto. Ou seja, porque o fender, esse paralama foi muito para trás, moveu muito com a pancada que sofreu aqui. Acabou que tirou do lugar o paralama, o para-choque. E tem alguns estragados aqui também. Vamos começar a desmontar para ver como é que tá por dentro. That's funny guys, I just touched the headlight. There's a hanging, come out. The only thing hold the headlight, that's the plug. Everything is broke. Look at this for the headlight. Everything is broke. When I touch the headlight, just come in my hand. In my hand, that's it. Pois é pessoal, o farol tava solto, tava quebrado. Quando eu toquei nele, ele saiu na minha mão. Só tava seguro por esse plug aqui, ó. Então aparentemente parece que a pancada não foi violenta, mas foi sim. Quebrou todas as partes do farol por dentro. Pode ver que isso aqui é do farol. A parte do farol aqui tá quebrada, aqui em cima também só tava seguro pelo plug. Vamos lá. I start take the fender out. Have screws here, 10mm, one here, and one here. So you guys can take this fender. You guys can take this cover here. It's coming like that. And I have one screw here inside, it's 8mm here inside. And more 2 screws here, 10mm. And for you guys can take this fender, you guys need to put this up a little bit. You guys gonna see. I try to put the light. You guys can see. I have a clips inside. I don't know if you guys can see. So I have one clip in the middle, one in the bottom, I took it off, and one in the top, I took it off. Let's see. After you guys take this, have one more screw, 10mm in the middle here. I'm gonna show you guys. Para vocês tirarem esse fender aqui, vocês têm que tirar esses parafusos daqui. Daqui em cima são um aqui, dois, outro aqui, 2, 3. Contando com esse, mas para vocês tirarem esse, vocês precisam tirar esse cover aqui de cima, que vem aqui dentro. E para tirar ele, vocês têm que tirar esse parafuso aqui de dentro. E depois vocês precisam tirar mais 2 parafusos aqui, 3 clips aqui dentro, que são um aqui embaixo, que eu já tirei, um aqui no meio, eu vou tirar agora, e um aqui em cima, que eu já tirei também. Na verdade nem tava aí, né? Não foi nem eu que tirei, nem tava. Aí eu vou tirar essa parte preta e vou mostrar pra vocês, tem mais um parafuso aqui no meio. It's over there guys, one more screw. I'm gonna put the lights so you guys can see better. After I take the cover there, so I have one more screw. You guys can see in the middle,
is a 10 millimeters, and that's it. After you guys take that, then you guys can take the fender out. Tá aí, pessoal, tem mais um parafuso ali no meio para poder tirar o paralama. Depois que vocês tiram aquele cover, vai ter esse parafuso aí. O cover é aquilo ali no chão. Então depois que vocês tirarem ele, vocês conseguem alcançar o parafuso que fica ali atrás ali, ó. Depois que tirar ele, o paralama vem e sai. That's it, guys. After I took the screw, the last one, the fender come out. Tá aí, pessoal, depois que eu tirei o parafuso que eu mostrei pra vocês aqui no meio, o paralama sai tranquilamente. Tá bem amassado, não dá pra ver direito na filmagem, mas tá bem amassado. Uma pancada bem forte. I'm gonna change the radiator support. This looks like nice, everything's good, but just because there's a one crack here, that's the insurance pay for put new, and that's supposed to do, that's right, and that's the new piece. I replaced with this piece. It's a brand new piece from Kia, and I want to show you guys something. You guys need to be careful with this car because this electric car is very different. If you don't know how to do with these cars, work with these cars, very be careful for, because it's an electric car. You need to unplug this battery off, take this battery off, and you need to take the battery off, because for don't, like, you don't have a choke with this, and sometimes have another one here in the trunk, but I will check. It's not, just unplug this and it's not have another battery. And I want to unplug this, the positive one. Sometimes the guys take the negative for don't lose the upgrade for the car, but the car is like that. I just want to make sure it's not gonna have problem. I take the positive, because sometimes when you take the negative is just a ground. If you touch something metal like this, they make the car work, and it's not help a lot. That's you need to be careful. That's why I like take the positive one. It's more secure for you. You can work better in the car. Then I'm gonna start take the. I need to take this headlight too. I need to take these screws here, and I need to take all the screws hold this radiator support. The screws here. I need to take this bar. This enforce bar, the bumpy force, man. And for security, I need to take the AC and the antifreeze, or don't have a problem. All the screws I need to take it out. These ones here. The lock I need to take it out. Everything hold the radiator support. I need to take it out. Just then be careful when you guys take these parts out for the antifreeze, and the radiator don't go down, because the radiator supports this hold the AC and the radiator together. Pois é, pessoal, vou trocar aqui o radiador, ou a parte que segura o radiador aqui, e o AC, porque está com quebrado aqui na ponta aqui. E por causa desse quebrado aqui, eu sei que é pequenininho, é só um quebradinho, mas é pelo insurance, está pagando, e é a forma correta de se fazer. Então a gente vai trocar todo esse suporte aqui, por causa desse quebradinho aqui, e a peça nova já está aqui.
E esse carro, por ser elétrico, vocês precisam ter muito cuidado para ele não ter descarga elétrica. Se não sabe mexer nele, não toma cuidado para vocês não sofrerem nenhuma descarga. Ou seja, vocês precisam desplugar essa bateria aqui. Geralmente eu gosto de desplugar o positivo, porque o negativo é só a terra, né? Então se o terra encosta em qualquer metal do carro, só uma encostadinha já faz o carro funcionar, né? A bateria dá carga novamente pro carro. Então eu prefiro tirar a positiva, mesmo que às vezes perde o upgrade do carro. Eu prefiro tirar a positiva para não sofrer nenhuma descarga elétrica. E geralmente tem uma bateria aqui no fundo também. Esse aqui eu chequei, não achei, mas só em case eu despluguei o sensor aqui de trás, o plug. Mas geralmente tem uma bateria aqui atrás também. Vocês têm que tomar cuidado e ter certeza que desplugou tudo, que o carro não tem corrente, para vocês poderem mexer e não sofrer nenhuma corrente elétrica aí, galera. Esse carro é bastante perigoso. E o certo é se vocês tirar o AC, o ar-condicionado, o antifreeze do radiador, o pulante, e tomar cuidado quando vocês estiverem tirando os parafusos. São os parafusos aqui da barra que vocês precisam tirar também. Vocês tomar cuidado para o AC, o ar-condicionado e o radiador não descer tudo junto. Então eu vou colocar algo aqui que segura, por proteção. E vamos lá, né? Vamos ver, próxima etapa aí. Vamos lá. I took this cover out. That's for the charger. For you guys can have space for you guys can pass here. I don't know if you guys can see. You need to take this out here too. Because going the radiator sport, and I think it's only that. It's more easy for you guys can pass here inside and can take it out the radiator sport. Eu tirei a proteção aqui, essa capa da frente, pessoal, para poder passar melhor os cables aqui do carregador. E vocês têm que tirar esse plug aqui também, vai no radiator suporte, no suporte do radiador. Vocês precisam tirar esse aqui também. The airbag sensors behind the radiator support, and I'm gonna pass everything for the old place for the new piece. And I can't forget this. That's for the airbags. And I already did. I take the radiator support. This time I didn't take the AC in the radiator. That's supposed to do, but sometimes then you have a chance, and it's good for you. Don't need to move nothing. I put the support here so I can hold the AC radiator for don't force and broke anything. And I just took it off. The radiator support is more easy for me. It's less work and it's not danger. Pois é, pessoal, eu tô tirando os airbags agora, que estão atrás do suporte do radiador, e vou passar pro novo. Tá aí. E eu tirei o suporte sem ter que tirar o radiador e o ar-condicionado, sem perigo, porque tá tudo, coloquei esse toco aqui para fazer de suporte, então não tem problema nenhum. Agora eu vou passar as peças antigas pro novo e colocar de volta. I'm ready to put the new radiator support with all parts. Everything's secure now. The new one, everything in the place. The all screws. The bottom too. That's the old one. And I put the new one. I already put the airbags. Because for you guys can work in airbags, like parts like that.
that's supposed to guys take the battery off. So you guys can work in the airbags. And that's everything in the place now. Pois é, pessoal, já coloquei o suporte do radiador novo aqui, tá tudo no lugar. Se vocês podem ver, já tá todos os parafusos, todas as peças de volta no lugar. A parte importante que é o carregador está aqui. E agora eu vou checar as partes novas, como o paralama e os faróis e o bumper, para ver se tudo bate. Vamos lá. That's it, guys. The key is all set. Already finished, and it's already cooked, it's already baked, it's already dry. I'm gonna put outside for the spray booth and start to put the pieces together. And that's the looks like. Looks great. Thank God. Everything's very good. And sorry about the videos before. My phone's the memory is over. My cells wasn't good. And I hope the next time is better. Because I didn't have a lot of space in my phone, the memory. But the next time, I hope it's better. Tá aí, pessoal. Aqui já tá pintado. Não deu pra filmar tudo porque a memória do meu celular acabou e depois que eu fui ver que tinha cortado algumas partes do vídeo, eu tava jogando verniz. Aí já tá pintado, envernizado e agora vamos começar a pôr as partes. Vamos ver como é que fica.